الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم صدق الله العظيم وعن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضا فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا قال الثوبان يا رسول الله صفهم لنا جلهم لنا ألا نكون منهم ونحن لا نعلم قال أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم ويأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها والحديث رواه ابن ماجه وصححه الألباني في صحيح ابن ماجه. Prezados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala no seu abençoado livro ordena-nos a proteger as nossas ações. Proteger as nossas ações para que essas não sejam invalidadas. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: Ya ayyuhalladhina amanu, ati'u Allah wa ati'u Rasul, wa la tubtilu amalakum. Ó fiéis, obedecei a Allah, obedecei ao mensageiro, ao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e não invalideis as vossas ações. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: Man ja'a bil hasana, falahu ashru amthaliha. Aquele que vier com uma boa ação, esta será multiplicada ao mínimo por 10. Allah subhanahu wa ta'ala neste versículo fala de trazer as ações. As ações terem algum valor, ter alguma relevância perante Allah subhanahu wa ta'ala. E no primeiro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala fala de não nulificarmos as nossas ações, não invalidar as nossas ações. Como poderíamos invalidar as nossas ações? Este será a nossa conversa, o tema da nossa conversa: atos que nulificam as boas ações. Nós obedecemos a Allah, alhamdulillah, Allah dá-nos oportunidade de cumprir com as suas obrigações. Deixamos de dormir, deixamos de gastar os bens que está em nossa posse em conformidade aos nossos desejos. Deixamos de fazer o que queremos fazer com os bens que temos em posse, porque temos que seguir as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, de gastar, de usar, de fruir, de podermos darmos os passos todos em conformidade às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Deixamos de fazer aquilo que é nosso desejo e tentamos ao máximo de fazer aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala pretende. Por que é que nós fazemos isso? Porque é uma obrigação de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque Allah disse para nós fazermos isso. Allah diz para nós cuidarmos das nossas ações e não invalidar. Porque a recompensa está pelas ações. Nós praticamos, Allah irá recompensar por aquilo que nós praticamos. O infeliz é aquele que pratica, é aquele que virá no dia do juízo final com muitas recompensas, muitas boas ações, e Allah subhanahu wa ta'ala irá converter essas boas ações em pó. Não terá nenhum valor. A pessoa ficará sem recompensa daquelas ações que ele praticou. Fez hajj, fez umrah, fez salah, pagou zakah, era caritativo, praticava muitas boas ações, mas ao mesmo tempo ele praticava atos que comprometeram o valor destas ações que ele praticava. É importante nós reconhecermos, identificarmos o problema para nós procurarmos a solução.
se não identificarmos o problema, se não termos o conhecimento daquilo que é proibido, daquilo que é permitido, muitas das vezes nós podemos incorrer nesses riscos, onde passamos a vida toda a praticar bons atos, a praticar boas ações, e em simultâneo nós praticamos coisas que invalidam as nossas ações. Portanto, tudo o que for aqui mencionado, temos que ter em mente o versículo principal que eu estou aqui a mencionar. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu Rasul wa la tubtilu amalakum. O crentes, obedecei a Allah, obedecei ao mensageiro e não invalideis as vossas ações. A nossa conversa irá cingir-se neste versículo, vários outros versículos que nós iremos mencionar, a hadith que iremos mencionar, que tem a ver com este incentivo, tem a ver com esta ordem de Allah subhanahu wa ta'ala em não nulificar as nossas ações. E isso até entrará de uma certa forma, ou terá a ver até com a forma em que nós transacionamos, a nossa forma de fazer o comércio. Por vezes, isso também nulifica as nossas boas ações. Portanto, é importante nós termos em mente estes aspectos para podermos corrigir. É importante nós sabermos o que invalida as nossas ações para não incorrermos nessas práticas proibidas, como o hadith do Muslim, narrado por Hudhayfa bin al-Yaman, radiyallahu anhu. Ele diz que as pessoas perguntavam ao profeta, sallallahu alaihi wasallam, acerca dos bons atos. As pessoas perguntavam ao profeta, sallallahu alaihi wasallam, acerca das boas coisas. E eu perguntava ao profeta, sallallahu alaihi wasallam, acerca das coisas más, as coisas erradas, para eu não incorrer neste erro, para eu não cair neste erro. Portanto, é importante nós identificarmos as coisas proibidas. Portanto, por vezes as ações, prezados irmãos, podem ser invalidadas ou podem ser nulificadas. E a ação em si, a ação tem valor. A ação poderia ter aceitação diante de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas, ao mesmo tempo, nesta mesma ação, nós praticamos outras coisas que interferem na aceitação de Allah subhanahu wa ta'ala. Nós sabemos que Allah é independente. Toda boa ação, toda ação de obediência a Allah subhanahu wa ta'ala não pode ser associado a mais nada. Toda ação, tudo que é ibadah, deve existir, primeira condição é ikhlas, sinceridade, devoção, e fazemos aquela ação somente para o agrado a Allah subhanahu wa ta'ala. Se não existir esta condição, que é agradar a Allah, esta ação não terá valor diante de Allah subhanahu wa ta'ala. Temos o exemplo das três primeiras pessoas que terão que prestar contas a Allah subhanahu wa ta'ala no dia do juízo final, ou por outro hadith do Muslim diz, as três primeiras pessoas que serão julgadas no dia do Qiyamah serão o mártir, o alim, o sábio, assim como o rico. Essas três pessoas serão as primeiras, que a finalidade dessas pessoas será o inferno. Primeiro será o mártir. Allah subhanahu wa ta'ala trará o mártir no dia de Qiyamah. Nós sabemos que o mártir é aquele que lutou no caminho de Allah, sacrificou a sua vida, não é? Pela causa de Allah. Este ato de sacrificar, lutar pela causa de Allah, é uma coisa nobre, é uma coisa querida perante Allah subhanahu wa ta'ala. Onde é que estragamos no decorrer do hadith? Nós iremos entender. Portanto, Allah trará o mártir no dia de Qiyamah e irá e fazer reconhecer as dádivas que Allah subhanahu wa ta'ala deu a ele. Quer dizer, uma pessoa forte, uma pessoa que lutou pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, Allah subhanahu wa ta'ala vai dizer para o mártir, não é? Dirá, como o hadith diz, inna awwala an-nasi yuqda yawm al-qiyamah alayhi rajulun istushhida fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'matahu fa'arafaha. Será trazido o mártir e será recordado as dádivas de Allah subhanahu wa ta'ala relacionado a ele irá reconhecer essas dádivas e Allah subhanahu wa ta'ala irá perguntar, fama amilta fiha, o que você fez com esta dádiva que Allah subhanahu wa ta'ala deu a ti? Então ele dirá, qataltu fika hatta stushhitu, eu lutei no teu caminho até que fui martirizado. Então a resposta será dada a ele, kadhabta, tu estás a mentir, tu mentes. Mas tu fizeste isto para as pessoas chamarem você de bravo. Você queria que as pessoas chamassem, não é, assim de bravo. É uma pessoa brava, uma pessoa que tem muita coragem, tem força.
ele esteve a lutar, as pessoas podiam achar que ele está a lutar pela causa e o agrado de Allah, mas ele tinha em mente que estava a fazer aquilo para as pessoas lhe classificarem, dizer que esta é uma pessoa brava, é uma pessoa corajosa. Então ele morreu nesta situação, o fim dele será o inferno. A ação em si era boa, mas a intenção por detrás desta ação não era boa e esta pessoa tornará, não é, uma pessoa infeliz no dia do juízo final. Este é o primeiro. Segundo, será o alim, o sábio, será trazido diante de Allah subhanahu wa ta'ala. Ele também será recordado das dádivas que Allah deu a ele. E ele irá reconhecer. E Allah subhanahu wa ta'ala irá perguntar: o que você fez com esta dádiva que eu dei a ti? Então, ele irá responder: oh Allah, eu ensinei as pessoas. O hadith diz alim, o hadith diz qari. Não é? A pessoa que leu o livro tem o conhecimento que Allah subhanahu wa ta'ala diz no seu livro, tem conhecimento do ensinamento do profeta sallallahu alaihi wa sallam, mas o que ele fez com aquilo? Ele disse: oh Allah, eu recitei o Coran para as pessoas, eu ensinei as pessoas, não é? Allah subhanahu wa ta'ala, e ele dirá: eu fiz isso para o seu agrado. Allah subhanahu wa ta'ala dirá: kadhabta, você está a mentir, você fez tudo isso para as pessoas falarem você que é um grande alim, para as pessoas chamarem, não é, que você era uma pessoa que, de muita influência, as pessoas falarem que você é um grande qari, você é um grande recitador do Coran, muito eloquente, fala muito bem, mas não tinha o agrado de Allah subhanahu wa ta'ala, e a finalidade desta pessoa será o inferno. O terceiro será o rico, a pessoa com muito dinheiro, com muitos bens, muitas posses. Allah subhanahu wa ta'ala irá recordar este indivíduo no dia do juízo final, e ele irá recordar-se destas dádivas de Allah, e Allah vai perguntar: o que você fez com isso? E ele dirá: oh Allah, eu não deixei nenhum caminho em que gostarias que fosse gasto, senão que eu gastasse neste caminho. Eu gastei os meus bens, os bens estavam na minha posse para o seu agrado. Allah subhanahu wa ta'ala dirá: você está a mentir, você fez isso, tudo isso para as pessoas chamarem você de generoso. Você queria que as pessoas chamassem generosos? Temos ali a questão que tudo que nós fazemos, temos que tirar uma foto, temos que filmar, temos que mostrar às pessoas daquilo que nós fazemos. Será que existe mesmo nisso a intenção de agradar Allah? Você está no Umrah, está no Kaaba, a fazer tawaf, está a dar ajuda a um necessitado, está lá a tirar uma fotografia e posta no seu mural do Facebook, espalhe aquilo no WhatsApp para as pessoas verem que você está a dar caridade. Será que existe a sinceridade e a devoção em agradar Allah subhanahu wa ta'ala nestas práticas? Allah subhanahu wa ta'ala dirá relacionado a este indivíduo que gastou os bens que tinha, né, pensando que estava a fazer alguma coisa benéfica. No fim do dia não teve nenhuma aceitação perante Allah subhanahu wa ta'ala, como o versículo do Coran menciona: Hal unabbiukum bil akhsarina amala. Quer que vos indique os mais perdedores no que concerne as ações: alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Pessoas que envidaram muito esforço na vida mundana, muito esforço, fizeram muita coisa e eles pensavam que estavam a fazer alguma coisa. Essas pessoas serão, ou estes atos, essas ações, serão invalidadas perante Allah subhanahu wa ta'ala e não terá nenhum valor no dia do juízo final. De facto, que o fim será o inferno. A nossa vida, prezados irmãos, é obediência a Allah, é submissão a Allah, para que possamos alcançar aquele lugar que Allah subhanahu wa ta'ala prometeu-nos. A nossa vida toda é um teste. Allah está a nos testar a cada momento da nossa vida. Qual vai ser o comportamento de cada indivíduo? Allah está a testar. O felizardo é aquele que tem consciência disso, passa a sua vida nunca esquecendo o propósito da estada nessa face da terra, e ele pratica para chegar o dia em que Allah subhanahu wa ta'ala possa retribuir pelas ações que ele praticou nesta face da terra. Portanto, este é o primeiro exemplo que tínhamos relacionado às ações serem invalidadas no dia do juízo final. Segundo aspecto que eu gostaria de mencionar, ou de coisas que invalidam, atos que invalidam as boas ações, é detestar o que Allah revelou. Detestar o que Allah revelou, Allah, este é o motivo de Allah subhanahu wa ta'ala invalidar as boas ações deste indivíduo, como o Coran estatui: ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأَحْبَطَ عَمَالَهُمْ. Isto é porque, é por eles detestarem o que Allah revelou,
Então Allah subhanahu wa ta'ala anulou as suas ações. Allah invalidou as suas ações. Prezados irmãos, o alcance deste versículo é muito vasto. É muito vasto. Detestar o que Allah revelou. Tudo o que Allah revelou está para um propósito. Está para um bem, a nosso favor. O que Allah revelou é bom para nós. É possível que vocês detestem algo, que esta coisa é benéfica para vocês. Detestar o que Allah revelou, isso invalida as boas ações. É o Corão que está a dizer. Nós vemos pessoas que não usam hijab, por exemplo. Mulheres que não usam hijab. Por que que não usam hijab? Eu não gosto. Eu detesto. Subhanallah, você está a detestar uma ordem de Allah. Um dos aspectos, mesmo sério, para as mulheres, é relacionado à poligamia. A poligamia, você fala de uma mulher, para uma mulher acerca de poligamia, ela diz, eu não aceito. Não aceita a ordem de Allah. É Allah que instituiu a poligamia. É Allah que instituiu, não aceita. Por que que não aceita? É a ordem de Allah. Você está a ficar com o kafir. Você está a rejeitar o Islã. Você pode dizer que é uma coisa que você não poderia, talvez, deixar o seu marido casar uma outra mulher. Mas é que eu não aceito. Você está a rejeitar diretamente uma ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. E isto é motivo de Allah invalidar as ações. É o Corão que está a dizer. Não sei se existe outra forma de interpretar isto. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأَحْبَطَ أَمَالَهُمْ. Isso é porque eles detestaram aquilo que Allah revelou, então Allah subhanahu wa ta'ala anulou as suas ações. Temos que ter muito cuidado quando se trata de versículos do Corão, quando se trata de palavras de Allah subhanahu wa ta'ala, quando se trata de palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam. Não são palavras para nós brincarmos com elas, mas sim temos que ter em consideração até uma proibição. Prezados irmãos, vamos lá dar um exemplo de um carro. Tem rodas. Qual é o propósito do carro? De andar. O propósito do carro, do fabrico do carro, é de andar, não é de parar. Mas este carro tem travão, tem freio, que é para fazer parar o carro. Este freio não está para prejudicar o carro, está para beneficiar. Se este carro não tivesse o freio, não tivesse travão, seria o motivo de destruir a pessoa que está neste carro. Alguém tem alguma objeção? Se o carro é para andar, se o carro é para andar as rodas, é para este carro circular. Alguém tem alguma objeção pelo travão que o carro possui? Não. O fabricante colocou o travão lá, porque sabe que isso tem um momento que deve parar, não pode andar. Allah subhanahu wa ta'ala, ao colocar limites para nós, é porque Allah melhor conhece a nós. Allah melhor conhece a nós. Ao instituir ordens e leis, e não existe, prezados irmãos, melhor legislador do que Allah. Não existe. Não existe. Nós vamos ver que as leis estão cheias de lacunas. Leis feitas pelo homem estão cheias de lacunas. E não vais encontrar uma incongruência. Não vais encontrar uma lacuna nas leis de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, detestar o que Allah revelou, isto faz com que as ações sejam invalidadas. E Allah diz, وَلَا تُبْطِلُوا أَعْمَالَكُمْ. E não invalidem as vossas ações. É importante, prezados irmãos, termos em mente esses aspectos que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou, assim como Allah subhanahu wa ta'ala mencionou no Coran. Nós andamos em vários lugares, encontramos alguma chapa escrita, proibido atravessar, proibido entrar. Alguém tem objeção de dizer, isto vai contra a minha liberdade? Por que está-me a proibir? Numa passagem, eu quero passar para o outro lado, proibido. Por quê? Ninguém tem objeção. Aquela chapa está lá para dizer, você está a conduzir, tem uma sinalização, stop, pare. Você diz, não, o carro é meu. Se eu quiser parar, paro. Se não quiser, não paro. Alguém diz isso? Alguém tem essa objeção? Ninguém tem essa objeção. Por quê? Porque estas normas estão para regular. Estão para regular. E você aceita estas normas que o homem colocou para regular? O que falar das normas estatuídas pelo Criador do Universo, que melhor conhece o homem do que qualquer outro? Portanto, é importante nós termos em mente estes aspectos. E, prezados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala no Corão, não é, mencionou vários
versículos a chamar-nos a atenção para não incorrermos neste erro e que a consequência do mesmo é a invalidação das nossas boas ações. Este é o segundo exemplo que tínhamos a trazer nesta conversa. O outro aspecto é seguir o que enfurece Allah e detestar o que satisfaz Allah. Seguir o que enfurece Allah, o que atrai a fúria e a zanga de Allah, e detestar o que apraz Allah, o que satisfaz Allah, este também é motivo das nossas ações serem invalidadas. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ اتَّبَعُوا مَا أَسْخَطَ اللَّهَ وَكَرِهُوا رِضْوَانَهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ. Isso porque eles seguiram o que enfurece Allah e detestaram o que o satisfaz, então Allah invalidou as suas ações. Isso é óbvio. Este é um ponto que toda a gente sabe fazer a distinção. Toda a gente consegue entender o que satisfaz Allah e o que enfurece Allah subhanahu wa ta'ala. Todos nós sabemos estar do lado ou conspirar contra as ordens de Allah, isso enfurece Allah subhanahu wa ta'ala. O que satisfaz é fazer as coisas boas. Portanto, o que enfurece, não é, revelar os segredos do muslim, por exemplo, não é, para menosprezá-lo, para humilhar, isso enfurece Allah subhanahu wa ta'ala. Auxiliar na fúria de Allah subhanahu wa ta'ala, auxiliar ou conspirar contra decretos de Allah subhanahu wa ta'ala, contra ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, isto enfurece Allah subhanahu wa ta'ala. E nós, para sabermos o que satisfaz Allah, todos nós sabemos, tratar bem a sua esposa, isso satisfaz Allah, dar educação aos seus filhos, isso satisfaz Allah, ser bondoso, ser generoso, estar preocupado com o justo preço, isso satisfaz Allah. Justo preço, a justiça, isso tudo satisfaz Allah. Respeitar os mais velhos, cuidar dos idosos, cuidar dos seus pais, acarinhar os mais novos, respeitar o ulama, tudo isso satisfaz Allah subhanahu wa ta'ala. E, prezados irmãos, todos nós temos a habilidade de distinguir o que é certo e o que é errado. Todos nós. Allah subhanahu wa ta'ala concedeu esta habilidade a toda a criatura. Todos nós conseguimos fazer isso. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, no Surat Ash-Shams: وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Allah subhanahu wa ta'ala jura pela alma. Vários aspectos que Allah menciona neste sura. E Allah jura pela alma e quem a aperfeiçoou. Quem aperfeiçoou a alma? Que Allah subhanahu wa ta'ala. Allah diz: فَأَلْهَمَهَا fujuraha wa taqwaha. Allah subhanahu wa ta'ala inspirou a sua maldade e a sua piedade. Cada indivíduo consegue fazer a distinção o que é certo e o que é errado. Todos nós conseguimos fazer. Prezados irmãos, estamos a um exemplo de um gato. Um gato. O gato, quando rouba peixe, ele rouba e foge, vai comer outro lugar, escondido. Experimenta dar o gato peixe na sua frente, ele não vai fugir, ele vai comer ali na tua frente. É verdade ou não? Experimentem fazer isso. Ou quem tem gato sabe disso. Animais fazem isso. Animais como que você tem em casa como petição, uma pet animal, right? Animais que você domestica. Você, quando este animal rouba, quando está a transgredir, ele foge, vai esconder. Tem um exemplo deste gato. Ele, quando rouba peixe, o que for, ele foge, vai comer num sítio escondido. Mas se você dá à frente, ele fica ali mesmo e come. Será que ele sabe, não, aqui estou a ser dado, aqui estou a roubar? Sabe. Ele sabe muito bem. Allah criou esta habilidade em todos nós. Todos nós conseguimos fazer a distinção daquilo que é correto e daquilo que é errado. Então, quando nós detestamos ou seguimos aquilo que enfurece Allah e deixamos aquilo que satisfaz Allah, isto é o motivo de Allah subhanahu wa ta'ala invalidar as nossas ações, porque o versículo do Coran diz: ذَلِكَ بِأَنَّهُمُ اتَّبَعُوا مَا أَسْخَطَ اللَّهَ وَكَرِهُوا رِضْوَانَهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ. Isto é porque eles seguiram aquilo que enfurece Allah, não é? E detestaram aquilo que satisfaz Allah e a consequência foi invalidar as ações. Allah subhanahu wa ta'ala invalida as ações neste sentido. Prezados irmãos, Allah é independente. Nós temos que entender isso. Que Allah é independente. Ana aghna ash-shuraka'i an ash-shirk. Eu sou o mais independente de todos os parceiros.
toda parceria, eu sou mais independente, toda aquela ação que existir alguma parceria, Allah subhanahu wa ta'ala diz, taraktuhu wa shirka, eu deixo ele e o seu shirk e aquilo que ele está a fazer parceria, porque Allah subhanahu wa ta'ala não quer parceria. Portanto, o bem está incutido dentro de nós. Todos nós conseguimos fazer essa distinção nas suas atividades comerciais. Por vezes você tem noção que está a enganar alguém. Tem noção que você está a enganar alguém e você, com maior tranquilidade, você está a dar continuidade a esta transação comercial. Nossas transações que envolvem riba, juro, isto é motivo das nossas ações serem invalidadas, prezados irmãos. Aisha radiallahu anha diz uma vez: أبلغي زيد بن أرقم أنه قد أبطل جهاده مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا أن يتوب. Ele diz para um sahaba, diz, informe a tal pessoa que ele invalidou o jihad que ele fez com o profeta sallallahu alaihi wasallam. Lutar na companhia do profeta é uma ação de grande recompensa. Aisha diz, vai informar este indivíduo que ele invalidou a sua ação. Por que Aisha diz isso? Pela forma que este homem transacionou com uma senhora. Não é? Como o hadith menciona, Bay'u al-Aina é alguém, por exemplo, precisa de um dinheiro emprestado. Você vai ter com outra pessoa, peço emprestado um valor. Vamos lá dar um exemplo, valor baixo, 50 mil meticais. Quer emprestar 50 mil? Ele diz, eu não tenho 50 mil meticais que você quer, mas eu tenho um carro que estou a vender a 50 mil meticais. Então, a pessoa que está a pedir o empréstimo, ele acha que eu posso levar este carro, vou vender a um valor um pouco mais baixo, para eu ter o capital, ter o dinheiro, depois fazer o rolling deste dinheiro, que a posteriori eu venho pagar os 50 mil meticais que eu pedi emprestado. É preciso entender aqui o exemplo para nós entendermos, não é, a forma para entendermos o que se pretende. Pede o empréstimo, não é, o empréstimo de 50 mil meticais, ele não tem 50 mil, mas ele tem uma propriedade, não é, tem algo, tem uma propriedade, ou tem algum bem que esteja a vender, naquele preço que ele pretende emprestar. O exemplo dado aqui é 50 mil e ele acha que pode levar este bem, vender a um preço mais baixo para ele ter o dinheiro, fazer rolling do dinheiro que a posterior poder pagar. Isto é o que os comerciantes fazem, pois não. Não fazem essa forma, não é uma forma de transacionar. Você quer dinheiro, não tem, então passa um cheque ou vende alguma coisa. Você está sendo cobrado, você está bem, eu vou levar este bem, eu vou vender um preço mais baixo, vou investir em outras coisas, vou fazer rolling do dinheiro, que em pouco tempo eu vou conseguir pagar essa dívida. Até aqui não existe nenhum problema, desde que não seja dinheiro por dinheiro. O juro está quando se trata dinheiro por dinheiro. Pede emprestado 20, paga 40. Pede emprestado 30, paga 50. Isto é juro, isto é proibido. Não é? Assim como na troca de moeda. Não é? Estou a pagar adiantado para uma moeda, depois no dia que você está a entregar ou está a pagar, o valor está acima, não, câmbio do dia, isso tudo é proibido. Portanto, o que acontece? A proibição aqui, onde alguém leva algo que está a um preço, vende mais barato, faz o rolling para a posterior a pagar. O proibido é o mesmo vendedor, ou por outra, a pessoa que está a dar, não é, este item comprado por crédito. Ele está a vender para alguém, você vai pagar daqui a um mês. Daqui a um mês você paga, não é? Mas ele pega aquilo, ele quer dinheiro. Ele vai vender aquilo mais barato para ter dinheiro e aparece o vendedor, o primeiro vendedor. E diz, não, já que você quer dinheiro mais rápido, está a vender este item, já agora que levou por 40, por 50, está a vender 40 para fazer rolling. A mesma pessoa que deu, diz, não, eu quero comprar agora por 40. Entenderam aqui como que isso funciona? Isto é haram, isto é riba, isto é proibido. Então, este homem, este sahabi, veio transacionar com uma senhora, não é? Que a senhora vendeu o escravo a 800 dirhams. Estava a vender o escravo a 800 dirhams, mas o pagamento seria a posterior. Ia pagar muito depois, um mês depois, dois, dependendo daquilo que eles acordaram. Mas este homem pega o escravo, como ele queria o dinheiro, pega o escravo e vende a 600 dirhams. Só que aparece a primeira vendedora, neste caso, que vendeu a 800 para a mesma pessoa, e ele vem comprar aqui a 600 porque ele precisava do dinheiro. Existiu uma forma, isso chama-se Bay'u al-Aina, onde a pessoa tem o item
queria o dinheiro, acaba tendo dinheiro e o dono da propriedade fica também com a propriedade, mas o valor combinado acaba sendo muito mais para além daquilo que era acordado logo na primeira instância. O profeta sallallahu alaihi wasallam proibiu este tipo de transação. Portanto, este exemplo eu achei importante nesta conversa de hoje, e isto pode ser o motivo de invalidar as nossas ações. Em que vertente? Porque o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Ijtanibu sab'a al-mubiqat", abstenham-se de 7 pecados destrutivos. E nesta sequência o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou a riba, não é? A transação que envolve juros, e isto também está amaldiçoado e condenado pelo profeta sallallahu alaihi wasallam. Outro aspecto, prezados irmãos, é seguirmos vida dos descrentes, estarmos satisfeitos e nos emularmos os descrentes, não é? Fazermos a vida deles como método de vida nossa. O profeta sallallahu alaihi wasallam condenou, Allah subhanahu wa ta'ala proibiu isso. Se nós formos ver o hadith de Muslim, que eu já mencionei aqui várias vezes, vocês vão seguir o exemplo dos descrentes, passo a passo, palmo a palmo, ao ponto, se eles entrarem no buraco de um lagarto, vocês também vão entrar no buraco do lagarto. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Kalladhina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa awlada fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu." Vocês incorreram no mesmo problema, ou vocês incorrerem no mesmo problema que eles incorreram, daquilo que eles praticaram. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Ulaika habitat amaluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun." Estes indivíduos serão arruinados, as suas ações serão invalidadas aqui no dunya, assim como no akhirah, e estes são os maiores perdedores. Nós podemos ver, prezados irmãos, quando falamos de emular a vida dos descrentes, isso significa que não estamos satisfeitos com o nosso método de vida. Não estamos satisfeitos. Sempre que há alguma inauguração de alguma coisa, o muçulmano também está lá, como vive numa sociedade de pessoas que talvez professam outras religiões. O muçulmano também, quando é momento da sua celebração, inauguração de alguma coisa, tem lá a garrafa de champanhe. Este sunnah, isto também. É novo sunnah que surgiu agora. O que ele faz? É emular o Ocidente. Imitar o Ocidente com gasto desnecessário. O Islã proíbe isso. E o pior, não conseguimos nos identificar como muslim. Allah diz: "Man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin." De quem podem ser melhores palavras do que aquele que chama para Allah e diz que eu faço parte dos muslims? Eu sou muslim. A minha identidade é muslim. Eu sou muslim. Nós temos vergonha de nos identificar como muslim. Sentimos-nos mal, estamos num lugar público, chegou a hora de salar. Você prefere perder o salar do que fazer salar naquele lugar, porque as pessoas vão te rir. Está num ambiente em que as pessoas estão a beber álcool. Quando te servem, você diz: "Não, não me apetece." Por que está a dizer que não te apetece? Diz que eu não bebo. Eu sou muslim. Identifique-te como muslim. Esta é uma dádiva, prezados irmãos. Allah escolheu-nos para fazer... Não, eu não estou bem, não me apetece. Não te apetece beber? Então você bebe. Você está a admitir coisas. Tenha orgulho. Diz: "Eu não bebo. Eu sou muslim. Beber é haram." Identifique-te como muslim. Por que que não usa hijab? Ou por que você está a usar hijab? Isto olha-se parecer uma velha. Não, eu até gosto. Me fica bem. Não é que te fica bem. Mesmo que não te ficasse bem, é ordem de Allah. Identifique-te como muçulmana. Eu sou muçulmana, sou muçulmana, e a minha religião diz que eu tenho que usar hijab. Tenha orgulho da tua religião. Não arranja desculpas para aparecer bem na foto. Não, é que este tipo de lenço também é de marca. Eu uso só de marca. O que que tem a ver uma coisa com outra? Identifique-te como muçulmana. Tenha orgulho da religião que Allah subhanahu wa ta'ala deu. Portanto, o versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Faulaika habitat amaluhum fi dunya wal akhirah." Essas pessoas, Allah subhanahu wa ta'ala irá invalidar as suas ações aqui no dunya, assim como no akhirah. Nós temos que ser sinceros, prezados irmãos, no que diz respeito, né, à nossa religião. Estou satisfeito pela minha... E Allah que ficou satisfeito com o Islã para nós. Allah diz: "Waraditu lakumul Islam adina." Eu fiquei satisfeito em escolher o Islã como vossa religião. E você está aqui a dar voltas. Está aqui a dar voltas
Não está preocupado se está a transgredir ordens de Allah ou não. Ter receio das pessoas. Está a viajar, está no aeroporto. Você sabe, vai perder sua lá se você não fazer sua lá. Mas por vergonha, você deixa de fazer sua lá. Qual é esta identidade que você tem e a satisfação da dádiva que Allah subhanahu wa ta'ala deu? Opor-se ao din, opor-se ao islam. Isso também é o motivo, como Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Alladina kafaru وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين له الهدى لن يضر الله شيئا وسيحبط اعمالهم". Prezados irmãos, nós temos que deixar de querer agradar outros e não Allah. Temos que deixar. Quando se trata de uma proibição, nós vemos que os nossos momentos de festa tinham que ser em conformidade àquilo que Allah subhanahu wa ta'ala legislou. Toda a nossa vida é submissão, toda ela. Como você deve celebrar o teu momento de festa também foi ensinado pelo profeta sallallahu alaihi wasallam. Quando aparece alguém a condenar um ato errado, você tem coragem de ir para o Facebook escrever: esses álimos querem aparecer por corrigir uma coisa errada, por corrigir música, não é? Com conteúdo proibido, música com conteúdo proibido. Nós estamos aqui a falar conteúdo negro, conteúdo proibido, nudismo. E aparece alguém dizer que, olha, eu saí porque me senti mal. E você agora pega as redes sociais para atacar um alim. Subhanallah, você não tem noção. Te envolva com quem você quiser, mas não e nunca venha nas redes sociais ou em público para humilhar um alim. Você não tem noção da gravidade que você está a fazer. Isto pode ser o motivo das suas ações serem invalidadas. Al-su'ul adab ma'a rasulillah. Você ter desrespeito para com o mensageiro de Allah é o motivo. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata amalukum wa antum la tash'urun". Vossas ações podem ser invalidadas sem vocês se aperceber. Aqui Allah está a falar de elevar a voz acima da voz de Rasul, do mensageiro de Allah. E os ânimos são herdeiros do profeta. O que os ânimos falam são ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wasallam. Tenha cuidado. Não pode deixar o teu momento de emoção superar aquilo que é decretado por Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, é importante, prezados irmãos, nós não nos apercebemos, não é, que estamos a incorrer, não é, em coisas que amanhã nós teremos remorso, que este remorso de nada servirá. De nada servirá, como Allah diz: وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. Você deve agradecer quando alguém aparece e te corrige. Agradeça. Pelo menos você tem uma oportunidade de corrigir, de emendar aquele mal. Não sentir-se atacado. Prezados irmãos, isso acontece para você assim como para um alim. Quem está a falar não quer dizer que é piedoso. Todos nós somos pecadores. Você é humano, eu sou humano. Você transgride, eu também transgrido. Somos iguais nisso. A diferença é que um está a transmitir a mensagem do Rasul, sallallahu alaihi wasallam, de Allah, e você está a se beneficiar daquilo só. Não vai dizer: mas você também faz. Não, isso não cabe a ti. Não cabe a ti. E você também dizer que Allah não vai perdoar aquele. É o motivo também de Allah subhanahu wa ta'ala invalidar as tuas ações. Não é? Limitar a misericórdia de Allah. Limitar a misericórdia de Allah é o motivo de Allah subhanahu wa ta'ala invalidar as nossas ações, como o hadith de Muslim menciona, como um indivíduo viu um pecador. E ele diz: "Wallahi la yaghfiru Allahu li fulan". Eu juro por Allah, Allah não vai perdoar aquele indivíduo. Tamanha que for a transgressão. Pesados irmãos, se nós voltarmos contritos, arrependidos, Allah aceita. Allah aceita o perdão. Este é o ensinamento. E você não vai dizer: Allah não vai perdoar aquele. Allah subhanahu wa ta'ala manifesta-se neste momento e diz: quem é este indivíduo que está aqui a limitar o meu poder? Qad ghafartu lah. Allah subhanahu wa ta'ala diz no hadith: fa inni qad ghafartu lah wa ahbattu amalak. Eu perdoei aquele que você achou que Allah não perdoaria e eu invalidei as tuas ações. Você que acha que está toda hora no primeiro saf, com tasbih de 2 metros, não está toda hora a fazer dhikr e acha que o pecador não será perdoado por Allah? Allah subhanahu wa ta'ala é perdoador, misericordioso. Allah gosta de nos perdoar, não é? O problema será as nossas ações serem invalidadas lá,
nem nos apercebemos. A precaução é de nós tomarmos toda esta atenção, a devida atenção, e não incorrermos em coisas que possam invalidar as nossas ações. Portanto, o tempo não nos permite, isto está aqui a mencionar, relacionado ao Corão, versículos do Corão. Me competia agora falar nos hadiths as coisas que invalidam as ações. Mas isso, inshallah, na próxima oportunidade nós poderemos falar, simplesmente falar assim, em termos de pontos. Um dos aspectos que invalida, poderá invalidar as nossas ações, é tariku salat. Aquele que deixa de fazer salat. Quem deixa de fazer salat, as suas ações são invalidadas. São invalidadas. Eu queria somente focar neste ponto, mas inshallah, na próxima oportunidade nós iremos falar, não é? Para chamar a atenção aos nossos irmãos e, acima de tudo, poderá beneficiar, em primeiro lugar, a nós mesmos deste lado e, a posterior, as outras pessoas. Pedimos que Allah subhanahu wa ta'ala dê a mim, a todos nós, a oportunidade de pôrmos em prática essas palavras do profeta sallallahu alaihi wa sallam, palavras de Allah, para que possamos no dia da manhã poder usufruir na íntegra e na totalidade aquelas que são as recompensas prometidas. Faça tadkuruna ma akulu lakum, o fawidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad.